Senhoras e senhores, sejam muito bem-vindos a mais um Patiflix. É, queridos, estamos de volta com Need for Speed Heat no seu Patiflix. Se você tá perdido, esse é o quarto episódio. Não deixe de assistir os outros clicando na playlist que tá aí no topo da descrição. Assim você pode ver os outros episódios. E vocês já estão de cara aí com o Mustanguinho. O bicho tá pesado, hein, mano. Olha, o bicho tá bravo, ó. É assim, nossa, ficou esquisito essa fumaça. Não tinha visto ainda não. Ficou meio esquisito, não sei até onde eu gostei, não. Mas tudo bem. Bom, o Mustanguinho tá aí, vocês sabem que ele, né, ele era preto com branco. Eu não tinha colocado as rodas, ainda bem que eu vi os comentários de vocês. Eu ajeitei agora as rodas estão iguais, né? Então elas estão com as rodas pretas e detalhes vermelhos. E eu coloquei a maioria dos detalhes em vermelho também. Então ele é um carro preto com branco e detalhes em vermelho. Eu achei que ficou bem legal. E a gente agora vai pra uma pista do Dex pra começar, pra aquecer aqui, que é o botando pra quebrar. E você... bota pra quebrar aí nesse like, meu querido. Não esquece de recomendar o canal, deixando seu like aí. E se você ainda não é inscrito, se inscreve no canal pra muito mais conteúdo. Lembrando, tá rolando em paralelo aqui também com a série do Need, a série do Death Stranding, né? E aí o Death Stranding eu fiz um formato completamente diferente. Se você puder dar uma olhada depois no episódio 1, 2 ali, eu tenho certeza que você vai gostar, tá bom? Porque eu tô explicando o jogo pro pessoal que não entendeu, tá? É um modo completamente diferente de fazer o jogo, eu acho que ficou bem legal. Enfim, vambora, começamos com o Dex. No último episódio a gente fez um dos X1s, a gente tá preparado pra tirar o outro hoje contra a outra gangue lá, né, outra crew de corredores. Até perdi a concentração, que tá muito alto, peraí. Quer acreditar o som um pouquinho aqui? Não, vocês não vão me escutar, velho. Nossa, mano, essa fumaça vermelha ficou muito esquisita, velho. Ficou muito exagerada, velho. Pior que ele tá com o neonzinho vermelho mó discreto, tá ligado? Valeu, rei. Valeu, queridos. Nossa, tá muito absurdo, velho. Ah, mano, novidade boa pra hoje. Montei um carro pra drift, um outro. Peguei uma BM lá. Por causa de uma missão que ela tá com nível meio alto, era mais fácil eu liberar ela e mudar o sistema pra... Mano, o carro ficou brabo, eu não tô nem conseguindo controlar ele na pista, mas ele pontua muito, velho. Então, tipo assim, tá pontuando, né? A gente vai fazer um drift aqui. Eu acho que depois dessa eu vou fazer o X1. O Mustanguinho tá brabo, né? Cê é louco. Então depois desse aqui a gente vai fazer o X1 com a mina, com a Daana lá, né? E depois a gente vai fazer o drift, mano. Vocês vão pirar no drift, véio. O carro tá brabo. Só que tá muito difícil de controlar, tá ligado? Tipo, se eu entro numa corrida de drift, lascou. Mas se eu entro num drift num circuito, velho, puta vida. O carro é brabo no drift, vocês vão ver. Nossa, moleque! O que, que foi isso, hein? Ai, perdi a mão. Perdi a mão ali. Vambora. A corrida só. Ah, eu vi que o pessoal pediu, né, pra não filmar o percurso entre uma corrida e outra. Eu só normalmente filmo quando eu vou trocando ideia. Quando eu tô mais quietão, eu não filmo, não. Eu tinha colocado uns cortes, né? Mas também eu acho que fica muito, tipo, só corrida, corrida, corrida. Eu acho que essa parte da interação, dos diálogos e tal, faz uma parte, tá ligado? Por isso que eu não tô cortando, mas enfim. É, eu tô lendo os comentários, eu não tô tão adiantado, né, do que vocês estão vendo. Então, os comentários que vocês fizerem, eu consegui, colocar na série, vai demorar uns 2 episódios, mas entram, tá? Que nem esse aqui das rodas, eu acho que demorou 1 episódio. É isso? Acho que é. Vocês comentaram no último que eu tinha esquecido de trocar as rodas, eu acho. E eu já troquei, entendeu? Então tá, tamo bem, mano, emparelhado aí na série, tá? Eu não tô muito adiantado, não. Que não, às vezes, né, quando a gente grava, assim... É, eu gravo Patiflix, né? Aí a gente adianta vários vídeos, mas dessa vez não é esse o caso, tá ligado? Estamos aí bem alinhadinhos, eu tô de olho nos comentários, tô de olho no que vocês estão achando. Aliás, obrigado pelo feedback, viu, manos? Não, não deixem de dar o like aí, deixar um comentário show aí, que me ajuda pra caramba. Tá sendo aí a série atual que mais tá funcionando aqui no canal, velho. Mas, mano, eu sabia que ia dar certo. Vocês curtem muito essas vibes, né? Por quê, mano? Me fala você aí, você que tá assistindo. Por que que você curte essa vibe corrida de rua? Eu vi que tem um pessoal que tá meio saudosista, sempre tem um que fala do... Um não, sempre tem vários que falam dos Needs antigos, né? Do Underground 2, principalmente. Ou fala, nossa, tá muito na vibe do Underground 2. Ou, nossa, nunca vai ser igual os de Play 2. Ou, tá, jogo desde o Play 2. Eu acho isso legal pra caramba, velho. Ah, é, até o Mads, mano. Foi no Twitter comentar que tava vendo a série antes de pegar o jogo. Então, fiquei felizão, velho.
Oxe, um kit de suspensão. Caraca, um kit de suspensão. Deu boa. Não, tamo brabo. Não tem nem o que falar, filho. Não tem nem o que falar. Que a nossa equipe é top, nós é top, o bagulho é louco. Vamos ver. Concluímos. Suspensão de estrada, novo item de inventário. Eu coloquei Patflix? Coloquei, né, logo. Soltei um negócio aqui errado. Bom, vambora. Beleza, esse percurso foi facinho. Eu acho que vai ser mais difícil o X1 provavelmente eu vou sofrer. Ah, eu não liberei aquela garagem, que saco. O X1 eu provavelmente vou sofrer um pouquinho mais. E depois a gente vai pro Drift. Eu quero, mano, quero mostrar o carro do Drift pra vocês. Aliás, vale dizer, né, o carro da mina aí, pra quem não lembra, foi apreendido da Ana, foi apreendido pela polícia. E, meu irmão, um abraço. Nunca mais voltou. E aí parece que eles entraram em contato lá com a galera do guincho lá e falaram que esse carro nunca nem deu entrada, velho. O cara tá com o carro dela, certeza, mano. Ó. Ó o Mustanguinho. 240. Será que pega 250? Vai pegar. 250. Do Nitro. 254. Vai perder a mão. Moleque, batemos 254 no Mustanguinho. O bichinho tá brabo demais, velho. Isso é louco. Derrote o Oscar. Vambora. Pô, eu queria um Oscar, mano. Ah! Patflix merece um Oscar? Essa é a pergunta. Mas que o Oscar não é assim, né? Ou é? Ah, não, tem Oscar de filme, de direção. Pô, vambora. A meta é concorrer. Caraca, velho. Não liberar a garagem perto do lugar é isso aí, velho. Você tem que dar um maior rolê pra chegar na corrida. Mas vambora, depois daqui pra corrida. Nossa, olha essa fumaça. Meu amigo! Que fumaça feia, mano. Muito, muito exagerada, né, velho? Podia ser uma corzinha e tal, mas, mano, o bagulho. Você freia só um jato de gás do seu carro, mano. Vambora, mano. Você tem que assistir um pouquinho. Eu não play that way. Time you found out what real racing means. Olha o barulho. Vambora, Oscarito. Falou, otário. Ficou puto. Vamos ver se ele vai ficar agressivo também. Moleque, teve um NID. Você lembra daquele NID que os carros empinavam? Eu não lembro qual desses NIDs. Foi tanto NID Super Speed já, né? Mas tinha um NID que os carros empinavam. Você mexia, os carros empinavam e tal. E naquele NID tinha umas Drag Race X1, tá? Filho da mãe. Não precisa adicionar no mapa. Aí nesse NID tinha umas corridas de drag, né? Era X1 de drag e tal. E aí, velho, eu lembro, tipo assim, era pra zerar o jogo. Faltava, sei lá, tipo, umas 3, 4 drag races, assim. Ai, cacete. E aí eu não tava conseguindo trancar o carro dos caras, velho. Tava impossível, mano. E aí eu descobri que quando eu bati e jogava os caras pra fora da pista, eles batiam o carro e era só passar pela linha, tá ligado, velho? Eu fiz umas 3 corridas, velho. As 3 últimas corridas do jogo só trapaceando, mano. Trapaceando, né? Jogando os caras pra fora, só na sujeira. É trapaça, tava na regra. Só era meio sujo, né? Mas enfim. Ai, cacete, não sei bater nesses carros nada a ver, né, mano? Dá um tempão aqui. Cara, eu acho que não vai dar trabalho vencer essa corrida, não. Tá me parecendo bem fácil. É que se eu der mole aqui, se... Nossa, moleque, ziquei. Ziquei forte, mano. Já tem um turbinho? Não tem, mas tá tranquilo. Abrimos 100 metros do maluco. A Nari foi bem mais difícil, hein, mano. O Mustang tá muito brabo também. A gente tá desequilibrando tudo com esse carro aqui, velho. O bicho é muito nervoso, mano. Eu sofri no comecinho lá, né? Porque ele não era... Ele era um carro muito potente, mas com pouco controle. Agora, velho. Agora que ele tá tunado, ele tá muito forte. Olha, 250 metros, velho. Essa missão aqui era pra ser difícil, mano. Mas tão vendo, 250 metros, velho. Tranquilo, ele vai fazer a curva agora, ó. Vai aumentar ainda.
Ah, é muito rápido, ele é muito rápido. A hora que ele pega a reta, então, que eu posso evitar, tipo, fazer curva e tal. Sem chance, velho. Fica aí a dica, hein, manos. Quem for jogar aí o Nidzinho, quiser um carro maneiro. Mas foi que não deu nem graça. Eu acho que eu vi uma viatura na minha frente ali e consegui desviar, vocês viram? Nossa, muito easy. Vamos ver, vai ter cutscene agora, eu acho, hein. Que a gente liberou. Ou não. Ah, busque a Anne e derrote todos os Dream Killers. Não, deu certo sim, isso aí. Her name's Jordan. She's good. Glad you ride along. Sure. Can't have you missing out on the victory. You're on. Meet you there whenever you're ready. Vence a equipe da Jordan. Beleza, mano. Ah, moleque. Vambora. Tem viatura ali perto, mas a polícia não tá me procurando agora. Então tá tranquilo até. Ela tá aqui na oficina, né? Beleza, tá easy. Vambora. Missão iniciada, vence a equipe da Jordan. A gente tá realmente... Jordan, será que é Jordan? A gente tá... grindando o nosso nome na madrugada. A gente já tá batendo quase 20 reputação ali, vocês lembram? Quase 16, né? Mas enfim. Eita, a galera inteira. Da hora, 3x1. Eita, agora a equipe inteira. Oscar, Nari e Jordan. Tá aqui. Tá safe, tá safe. A arrancada deles vai ser melhor mesmo. A gente vai dar na... Ó, essa curva aqui, acho que dá pra fazer ela sem frear, hein, mano. Não! Crianças, nunca tirem racha em bairro residencial. A galera dirige muito devagar aqui. Sei lá, velho, que medo é esse de atropelar os cachorrinhos? Mentira, caraca, que horror, né, mano? Crianças, não tirem racha, tá? Se for correr com o carro, vai num lugar controlado. Racha só no games. Ah, mano, aí eu fui... Aí que isso que dá, né, mano? A gente vai falar as coisas bonitinhas. Se eu falar assim, molecada, tira a racha mesmo, aí eu ia tá ganhando. Mas não, a gente tenta ser, né, legal, porra, conscientizar e se ferra. É a regra. Bater em tudo, velho. Vambora, ó. Ah, mano, sério. Sem frear, boa. Cara, dá pra fazer quase a pista inteira sem frear. Eu vou tentar. Calma, calma. 60%. Relaxa. Eu tô vendo dois aqui, ó. O problema é a Jordan. Beleza, ó. Pegamos, pegamos. É o que eu falei, mano. Na reta, ó. Não tem o que os caras fazer, velho. Não tem o que os caras fazer. Ó, oh, mano, não, velho, não dá pra segurar esse carro, mano. Cê é louco, velho. Eu abri 230 metros, mano. 30% de pista, velho. Mano. Mano, que foi isso, velho? Eita, olha, derrubei o chroma. Caralho, derrubei o chroma. Moleque, moleque, o Mustang tá muito forte, mano. Caraca, eu tô indignado, eu tô indignados. Vamos ver o que vai acontecer agora. Eu acho que vai ter rolo. Porque a gente tá com muita moral. Eita. Yo, yo, yo. Look who's here. Shit. You believe? Eita, que ela vai zoar o carro do maluco. Põe uma batata no escapamento. Foda-se. Ai.
Eita, velho, peraí. A história vai encrespar agora. Aumentei o áudio pra vocês, tá? I don't like waiting. And I don't like watching you eat. What the hell? All this from shakedowns? Seen what's out there? Shit's like Christmas. Oh, I'm may have upped the fee. Hey, we keep pushing like this, it's gonna blow up on our face. Boss said go out and charge hard. That's what I'm doing. Trust me. Yeah, well, then you both a couple of dumbasses. Watch your mouth, Torres. Him and me go way back, since before you were around. You really think he's your friend? Man, that's almost sad. You be careful. Two wheels ain't shit against four. Nossa! Então vai de quatro, otário. Mano, os policiais são tudo corrupto, velho. Ficou da hora ainda. Nossa, pior que, mano. Você vê coisa zoada na porta dos passageiros. Eita porra, vai pra uma oficina, ok. Pior que tem polícia aqui no caminho. Eu vou aqui por cima. Zoou o carro do cara, velho. Eu vou arriscar ver por aqui. Se a polícia vier de frente, eu desisto. Vamos tentar. Eita, o carro tá zoadão, velho. Ainda bem que eu vou pra oficina, mano. Forcei muito, velho. Boa. Beleza, mano. Foi uma noite da hora. Venceu um X1zera monstro. Não, tá nice. Mano, a polícia é tudo suja, velho. Você viu? Não deu entrada no carro dela por quê? Vendeu o carro dela, vendeu as peças e tal. Os caras são embaçados, mano. Bom, beleza. Agora é o seguinte. Temos um drift aqui do lado. Esse é o carro de drift. É a Mercedes AMG C63 Coupé. É, eu mexi nela um pouco pra ela ficar mais drift, ela já era um pouco drift, né? Ela, de todos os carros que eu tinha na garagem, ela era o que tinha mais funcionalidade de carro de drift. Aí eu dei uma mexida nela, mexi aqui no item de ativação, ou foi desse qual? Transmissão? Chassi? Cara, foi alguma parada por aqui, eu acho que foi esse aqui, ó, o diferencial, mano. Coloquei o diferencial de drift, mano. Olha, bloqueador de torna veículo imune a ataques de inibidores quando... Olha que da hora, velho. Item que torna o veículo imune a ataques de inibidores quando utilizado. Fornece bônus de nitro, seja em duração, potência ou misto. Recupera uma porcentagem de vida dos veículos quando ativado. Recupera a porcentagem de vida dos veículos quando ativado. E item que fornece um bônus de nitro. Ai, que da hora, mano. Caralho, ele tá brabo, mano. Item que torna o veículo imune a ataques de inibidores. Mano, eu nem sei o que é um ataque de inibidor, velho. Eu vou deixar eu me ferrar primeiro, porque na real eu não sei qual é que é a de inibidores, não. Não sei o que é inibidores. Eu sei que eu não posso ser atacado, mas vambora. Esse carro tá... Esse aqui eu nem mexi. Esse aqui já veio assim. É o carro da versão também lá que eu peguei do jogo, né? É um daqueles carros... Olha! Brabo demais, velho. Você é louco. O foda, mano, é que assim, eu joguei ele muito pro lado do drift. Então, velho, ele quase não anda em linha reta, tá ligado? É foda, mano, é bem foda, mas tudo bem. Não é lá que eu quero ir, não. Eu quero ir no mano aqui, velho. Eita, que tem mais pista com ela? Qual é que é?
E 220, agora eu vou ter que dar um tune no Mustang. Não vai ter como fazer direto, não, certo? Mas também a gente tá com pressa não, molecada. E ó, lembrando que é Patflix, hein, mano. Então amanhã, nesse mesmo horário aí, tá sendo todo dia 19 horas e tal. Às vezes eu só 18h45 quando eu consigo e tal. Mas por volta das 19 horas aí, sempre Patflix, certo? Da hora. Beleza. A Ana vai voltar pras corridas e a gente vai agora mandar ver esse driftão show, que é a missão da campanha também, né, mano? Nossa, até que agora ele ficou bem estável, ó. Uma hora que ele, mano, a hora que puxa é da hora, velho. É, quer dizer, não faz curva se não for derrapando, entendeu? E ó como ele volta. Ó. É osso, mano. Pra ele voltar, você tem que soltar o acelerador, deixar ele ficar em linha reta e aí ele volta. Drift das docas. Vambora. Ah, deu maneiro o carro, maneiro. Vocês vão ver pra pontuar, velho. Pra pontuar esse carro é brabo, mano. Ah, mano, sério que eu vou ter que ficar te seguindo? Não! Vai, Wayne, vambora. Pode dar barulho, né? Crac, crac. How long you been in the city? 2 years now. Used to be up in Aspen. Nossa, meu carro é muito bonito, né? Up there too? Couldn't say that. I used to snowboard, slope style. Till my decided otherwise. Já derrubou ali a... Mano, mano, rola uns bagulho muito absurdo, né? Eu acabei de quebrar a cancela da proteção de fronteiras ali, né? Da aduana, sei lá. Lá vem, ó. Vai virar do nada, ó. Esse cara aqui não dá seta, é foda. Ai, ai, ai. Ah, esse aqui avisa. Boa, hein? É nóis. Cê é louco, essa BMW é muito top, velho. Essa é muito top, mano. BMW não, é Mercedes, né? Falei mal, falei errado, perdão. O foda é isso, a hora que ele perde o controle, filho, ninguém segura. Que demora. Bom, deve ser por aqui já, porque é nas docas, a gente já tá nas docas. Eita, moleque, vambora. Se for só pontuação, mano, garantido. Prova de drift antílope. Mas papai não. Nossa, 90 mil, mano, easy. Easy, easy. Quer dizer, a pista tem que ser muito cagada pra eu não conseguir, sério. Mas eu achei o drift fácil, porque teve um dos needs, eu não sei se foi um dos needs, que era uma mistura, né? O drift e a corrida, né? Então, tipo, você tinha que meio que chegar em primeiro e bater a pontuação. Era muito da hora, tá ligado? Tipo, a pontuação era a meta, né? Que nem aqui. Só que você também tinha que vencer a corrida. Aí ficava difícil, mano. Porque do jeito que é agora, mano, é muito fácil, tá ligado? Aí, ó. Eu tenho que fazer 90 mil. Em duas curvas eu já fiz 9. Safe demais. Eita, peraí que a pontuação tá batendo com... Ih, mas a pista não é circular, não é de volta. Aí é foda. Quando ele perde o controle assim, velho, eu pontuo muito, tá ligado? Mas tô falando pra vocês, é difícil controlar, tá ligado? Eu tô aprendendo. Inclusive, é bem possível que essa aqui eu não consiga, hein, velho. Não, vai dar sim. Vocês. Quando a pista é circuitinho de drift é mais fácil porque a gente decora, né? Calmou, boa. Tô quebrando tudo, mas os pontos vão, tá ligado? Outra coisa, os needs antigos também, quando você batia, né, você perdia a pontuação. Esse aqui não, mano. Ou eu tô muito louco? Não, mas eu lembro, é assim mesmo. Ah, né? Volta assim, ó. Eu já vi os caras, os profissionais fazendo drift, velho. Os malucos vão driftando nesses momentos, tá ligado? Tipo assim, o carro dá uma reta, o maluco passa a reta driftando. Eu acho muito pesado. Mas vambora, até a terceira volta eu melhoro, porque agora já virou mais ego mesmo. Porque, ó, já praticamente deu, mano. Mas é óbvio que a gente quer fazer bonito, né, ó. Então sente, vamos lá. É um drift, mano, que você faz bonito e já compensa tudo, tá ligado?
Ah, o que importa? Vocês veem? Então, assim, ó, o carro, tipo, mano, eu mal consigo manter controle dele e tal, né? O drift fica feio pra cacete, mas a pontuação é muito alta, mano. Ah, mano, eu nunca vi ninguém fazer isso, mano. Graças a Deus, velho, que horror, mano. Eu quebrei a pista inteira. Quando ele acerta, é muito bonito, né? Isso não dá pra negar. Mas quando erra é feio. Nossa, como é feio. Ok, tamo tranquilo. Segue o baile. Ah, já estourei a pontuação. Aí é nice. Vambora, vou tentar fazer um percurso rapidão aqui. Mano, mas vocês viram, tá ligado? Tipo, é isso que é foda, é meio fácil o drift, manja? Eu espero que mais pra frente eles dificultem um pouco, assim. Porque, mano, se fosse uma corrida mais pontuação aí, é bolado, tá ligado? Mas se não, velho, você joga o carro tudo pra direita, mano, e o maluco e o carro desliza pra caramba, é easy. Eu, inclusive, talvez até diminua um pouco dele de drift, aumente o desempenho dele. Não deixa ele escorregando tanto, sabe? Essa foi bonita, vai. Ó, quando vai, ó, quando vai. Quando não vai também, eu levo o mapa comigo, né, velho? Mas você vê, mano, a pontuação que tinha bater 90 mil, mano. Meti 150 mil, velho. Não tem, mano. Não tem mau tempo, irmão. Mas eu preciso aprender ainda. Como pelo menos deixar mais bonito. Porque funcional, não tem o que falar, tá ligado? Sem erros. Tá na hora de apimentar um pouco as coisas. Por favor, mano. Mas 20k, moleque. Dinheiro demais. Detalhe que daqui a pouco a gente pode ir na loja de carros e começar a comprar uns carros. Porque no final das contas o Nidia é isso, né? Não é um jogo de história. É um jogo de montar uma garagem bonita com carros legais. Isso que também não começou também os rally, né, mano? Eu tô doido pra começar os rally, velho. Bom, beleza. Resolvemos esse trampo aqui, certo? E aí tem mais o que de missão, mano? Eu sempre tenho Dex aqui perdido na cidade, mas dessa vez não tem, velho. Tem a mina aqui. A Ana tá aqui, ó. Bom, beleza. A gente vai mandar um pra cá. Eu vou mandar um fast travel pra perto dela. Não tem fast travel pra perto dela. Mas perto é aquele ali, que não tá tão perto. Mas vou mandar pra cá, porque pelo menos aqui eu troco de carro, né? Porque, de novo, a gente vai entrar numa corrida de equipes. E aí eu acho que o ideal é que ele esteja com o Mustanguinho guinado pra pegar essa aí. Mas só... É, porque, até porque também é de noite, né? Mas você viu, 220 que pede. Então vamos ver o que a gente consegue dar uma melhorada. É legal que o Lancer Evo também tá 198, né, mano? Eu tô nível 16 de respeito? Ainda não. Se tivesse nível 16 eu já podia pegar... Mano, eu posso pegar a I8 já, mas eu acho que eu vou, mano, só por enquanto... Porque, ó, vamos fazer o seguinte, nesse vídeo agora eu vou pegar o Mustanguinho, certo? A gente liberou agora já a I8. Eu já posso usar a I8, mano, vamos testar a I8. Ela é pra estrada, velho, é da hora, mano. Só preciso dar uma guinada nela, vamos ver se a gente consegue. 125 mil, motor Pro Plus, dá uma... Ah, mano, dá uma melhorada boa nela, vai dar pra bater os 220. Quanto que eu preciso de uma 19 pra liberar o próximo nível das paradas? Ou eu economizo... Ah, boa, mano. Dá pra eu ir até o 19 com ela agora. E no 19 eu volto pro Mustanguinho, entendeu? Talvez não dê. Ah, não. Se não der, já lascou. 90k. Deixa eu ver. Ó, vamos lá, ó. 16k. 16k, 32... Ué. Qual que tá? Tá de séria a suspensão. Mas a suspensão só ferra, hein, mano. Qual que é essa? Suspensão de estrada, velho. Já sobe 9 pontos aqui. Quanto? 5k. Ai, que paritem. Bom, já tenho ele. Fechou. Freio. Freio não muda nada, mas eu precisava colocar. Pneu. Roda, né? Pneu de estrada me dá um pontinho, velho. Vai dar, mano. Dá pra meter esse louco aqui sim. Vambora. Por que a transmissão aqui tá tão bad, mano?
Diferencial de pista permite que o veículo percorra mais facilmente a trajetória correta das curvas, aumentando a velocidade, mas aí ele... Bom, deixa eu ver, mano. Turbo eu não consigo? Não, não consigo mexer mais nele, não. Tem que ser o sistema de exaustão, tem que melhorar. Esse é o... Não, esse aqui, ó. 1-2-2-1. Na risquinha, velho. 2-2-1, chassi. Eu tô com um Pro, eu ainda não liberei os Pro Plus, não. Mano, eu vou mandar um freio Pro também. Mano, 221 no grau. Mas é isso, velho. Como eu tô querendo usar ele em estrada, mano, eu vou meter um Pro aqui de estrada, velho. Não, mas ele vai muito pra baixo. É melhor eu deixar... Ah, não, velho. Dá uma subida, hein, mano. Fica mais próximo do off-road, velho. Diferencial de off-road é interessante. Não, de estrada não muda nada, velho. Essa é a real. Eu posso jogar, tipo, um diferencial off-road pra ele. E jogar ele menos pra estrada e mais pro lado ali do pista e off-road. Ô, louco, mas perde 10 pontos, não, sem condição, velho. Esse aqui é carro de pista mesmo. De estrada. Beleza, não, ficou nice, ficou nice. Mano, e olha de BMW i8, moleque, cê é louco. E tem que ser de noitinha, que é o grau, né, mano? Ai, mano, só uma perguntinha. Vocês acham que todo vídeo tem que ter um tuningzinho assim? Todo vídeo a gente faz um tuningzinho? Ou todo vídeo a gente foca no... foca só nas corridinhas, só no rolê? Porque dá pra eu arrumar os carros antes também, entendeu? Vai muito de vocês, mano. Manda aí nos comentários. Fala, ah, Patife, eu gosto de ver você mexendo no carro, eu não gosto. É bom que vocês me corrijam as cagadas, né? Eu já falei, não manjo muito de carro, não. Então, quando vocês estão aí, corridas de alta pressão. Vocês desbloqueiam as corridas de alta pressão, elas ocorrem em locais com presença de patrulha policial e só estão disponíveis no nível de pressão 3 ou mais. Encara essas corridas para desbloquear peças de performance. Filha da puta, mano. O jogo tem... Nossa, velho, você tem que puxar nível 3. Nossa. Mano, olha esse carro, velho. Mano, o bagulho tá colado no chão, velho. Que isso, mano, eu tô voando baixo, irmão. Oh. Caralho, velho. Caralho, moleque, você é louco. Ó. Oh. Nossa, brabo demais, velho. Tá maluco. Vamos fazer aqui as curvas, hein? Sem frear, vamos ver. Não desliza, ó. Não desliza, não perde o controle. É, se, mano, só que se sair da pista... Ferrou, velho. Ferrou. Beleza. Agora a curva é 90 graus, tá, mano? Tranquilo pra fazer. Mano. Tá no grau o carro, velho. Missão iniciada, te dou cobertura. A gente vai entrar aqui, num, parece que é uma corrida de equipes. Que carro será que a Ana descolou, velho? Porque o carro dela já era, né? Vamos ver. Mano, muito da hora. É muito da hora, né? Uma coisa que esse jogo é muito legal, tipo, pode mexer muito no carro e tal, mas todos são muito diferentes de pilotar, tá ligado? É, ela tá com aquele carro que eu não peguei, o Camaro, né? Wasn't that your dad's car? Lucas okay with that? It's as much my car as his. Dream Killers are gonna race their game tonight. We gotta do the same. That's why we're here. Just remember, we do well and the league has to give us a shot. No pressure. Mano, beleza. Ganha essa aqui e ganha a chance de correr na liga. Confia. Você é louco. Thank you, Bobby. Já cheguei. E agora, hein? Não sei como é que eu faço essa curva. Preciso diminuir um pouco porque ele é muito potente, mas ele recupera rápido, tá tranquilo. Essa aqui dá pra fazer sem soltar a mão do pé do acelerador. Ou não. Consegui, compensei, vambora.
Boa. Aí perdi a mão, calma, recuperei. Beleza. Moleque, patifi totoreto de 8, meu querido. Vambora. Ai, mano, já abri 250 metros do segundo. Ai, a Nari de novo, hein. A Nari tá em todas. Relaxa, relaxa. A polícia já tá na nossa cola, hein. Ih, o Sean. O Sean mandou. Tá louco! Eu não tenho off-road, não tenho off-road, não tenho off-road! Cacete! Mano, eu não tenho off-road, velho. Eu preciso lembrar disso, mano. Eu zero off-road, mano. Eu pisei na... Ih, caramba! Ih, caraca! Mano, dane essa corrida, velho. Ô, louco! Estamos um time, caralho! Ah, meu garoto, agora o bagulho vai ficar louco. Filho da mãe, velho. Tá mirando nela, mano. Ah, Chãozinho, são muitos anos de GTA aqui, meu filho. Prepara. Concentra, concentra. Sai dela. Filho da mãe, velho. Não larga, mano. Ah, lascou, velho. Mano, o Mustang aqui ia ser brabo, velho. Fudeu, mano. Fudeu. Não é o carro que, mano, tinha que estar de Mustang, velho. Não, já era, Ana. Não vai rolar, não. Não vou te alcançar, não. Sem GPS eu não consigo me preparar pras curvas, velho. Aí lascou. Não dá, mano. O cara não sente nada que eu faço no carro dele. Beleza, segurei ele. Beleza, ele não vai conseguir mais machucar ela. Tá suave. Vai, vai, vai. Agora pode ir. Ah, nem fudendo que o jogo vai dar esse handicap pro maluco. Ah, que zoado, Nid. Ah, fique zoado. Eles vão handicapizar o carro dele pra ele colar na Ana. Nossa, muito feio, velho. Nossa, muito zoado, mano. Ah, muito zoado. Nossa, muito zoado. Nossa, foi muito tosco, velho. Eles handicapam o carro dele, eles tunam o carro dele pra ele colar na Ana e eles freiam o da Ana. Eu segurei o cara, velho. Pior é que não faz o menor sentido. Eu tô tentando, amiguinha, mas não tem como, não. Nossa, e ele dá uns totozinhos no carro dela e ele destrói o carro dela. Ah, foi muito zoado. Ó, oh, ele, mano, ele passa disparado, velho. O carro não, nossa, o carro não gruda no asfalto, velho. Não, não tem o que fazer, não tem o que fazer, Ana, eu não consigo. Ah,
Olha, mano, ela afasta e ele cola nela. Nossa, é muito tosco. Vai quebrar, ele vai ganhar. Quando... Nossa, isso foi muito imbecil. Sério, se me colocar na corrida de novo, vou ficar muito puto. Nossa, isso foi muito tosco. Nossa, eu tô muito revoltado. Não, tudo bem, a gente tem que mudar a estratégia. A gente tem que mudar o mindset aqui. Ah, mano. Beleza, começa a não falar nada. Ok. Ah, tudo bem, não é difícil quebrar ele, não. Tem que ficar batendo nas lateral. Vamos pá, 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 pá. Tipo um carrinho de bate-bate, mano. Nossa, mas foi zoado. Foi zoado demais. Tudo bem, né? Eu também tentei. Ah, errei, mano. Eu não posso me afastar muito da Ana. E se eu me afasto dela, ele afasta de mim, entendeu? Ó, isso que acontece, ó. Tô puto. Vamos, olha, e aí na hora que eles saem, nossa, que aflição, velho. Caraca, na moral. Ah, ele vai sair agora, vai sair disparado. Eu não consigo alcançar. Mano, eu não consigo alcançar ele nessa hora, velho. Olha, ele sai levando tudo, velho. É impossível, mano. Ai, não creio, velho. Não creio. Vai ser sofrido essa missão, gente. Ela vai se lembrar disso. Ah, meu Deus. Espera aí, vai dar certo. Boa, mano, consegui. Aí, ó. Foi, mano, foi bem tosco. Foi bem tosco. Eu fiquei seguindo ele, dando tapa nele. Até uma hora que ele errou uma curva, eu engarrafei ele. Damn, bro. O que eu tenho que fazer? Puta, tem três viaturas pra cá. Ai, já sei. Vai, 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 vai. Vai carrinho, vai carrinho, vai carrinho, vai carrinho. Vai que eu não vou conseguir liberar as três viaturas, não. Mano, foi bem tosco isso, sério. Foi bem tosco. Foi muito triste. Mas tudo bem. Esse jogo é muito legal, a história é muito boa, tudo compensa. Mas quando chega nessas horas de... Mano, é um negócio que... Mas enfim, é legal, é legal. Ainda não tira toda a vibe do jogo, é só que tipo assim, puta, é muito quebrado, né, mano? Podia ser, sei lá, apelão, foda-se. Se você conseguir fazer uma estratégia boa, você ganha a missão em um minuto, sabe? Enfim, tá bom, passou, passou. Vamos entrar na oficina, que a noite foi boa. A reputação tá voando. E aí, no próximo episódio, eu quero ver onde vai chegar, porque, mano, a gente quebrou o carro do cara. Nossa, agora esse maluco vai tá puto, velho. Eita! Eita, pera aí, até aumentar aqui. The battle intensified last night between the city's high-speed task force and its growing faction of rogue racers. City residents were treated to a bizarre scene as hundreds of dollar bills filled the night sky, do carro dele, leaving the task force to answer some difficult questions. What happened last night was clearly a setup. Attempt to stain the reputation of my unit. Why? Because we are winning. Trouxa!
Fudeu o carro. Gotta say it's a little sticky in the low gears. But once it opens up, man, this thing's a beast. Shmo, tá puto. Okay, you're pissed. You think? Mira isso. Nossa. Look, I'm sorry, I should have told you. Damn straight you should have told me. You had no right to do this, Anna. No right. I'll leave. No. You know he was my puppy too, right? And in case you forgot, he built this car to be raced. Call that racing, huh? It wasn't until that asshole cop showed up. Doing what you do, they're always gonna show up. Do you want to ruin your life? I'm trying to make something of my life. I'm actually really good at this. Good. This is good? This looks like it was driven by a college dropout who can't race for shit. That's real nice. I don't have to stand here and listen to some has-been who's too afraid to get behind the wheel. We're drivers! Why don't you call me when you remember that? Caralho, a mina tá brava demais. É lógico. Ah, pegou o carro que era herança dos dois, fudeu o carro, o maluco viu que ele ia dar sermãozinho. Now I know how my old man felt. Need a hand with this? Dale. Take two if you got them. We're gonna need some parts. Pesada demais, mano. Tá muito boa essa campanha. Tá muito bom esse Patflix. Eu espero que vocês estejam gostando. Eu tô gostando muito do jogo. Agora eu me frustrei um pouco com essa missão, mas não tinha. Olha aí, liberamos o carro. Chevrolet C10, até uma picape. Pra que isso, gente? O Ford Focus, mano. Que da hora, velho. Ó o Mustangão 2015, que delícia. Ah, vou pegar, velho. Esse bicho Lancer, vou pegar esse Mustangão 2015, mano. Vou pegar. Ó, um M4 convertível. Vai falar convertível. Bobby's Camaro still kind of a mess. Hit me up when you got that grill. Tá, ele tá precisando de umas peças. Vamos dar uma olhadinha no mapa, o que que liberou aqui de missão. Mano, tem aqui drift, né? Esse mano aqui é o do drift, não é? Não. Amigo, é pra isso. É missãozinha de do... Olha, é do... É do mano aí, velho. Da hora. Lucas, né? Sei lá. Aqui é o mano do drift. Deslize noturno. Eita, moleque. Pera aí, a noite essa aí? É, aquela ali parece que é de noite, hein, velho. É drift à noite. Aí o bagulho já começa a ficar louco, porque aquele meu carro desliza muito pra depois fugir da polícia. Fico preocupado. Mas, ó, se você gostou, não esquece de deixar o seu like. Assistir o próximo episódio com o link no topo da playlist. A série tá irada, como foi. A sugestão foi meio... Mas tudo bem, mas a história compensou. Temos envolvimento e temos Mustang novo. Vocês decidem aí. Compramos o Mustang novo ou não? Deixa aí nos comentários. Queridos, mais uma vez, muito obrigado por terem assistido até aqui. Espero vocês no próximo vídeo. Beijo nesses popotes, é nóis. Até a próxima e tchau.